Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui, lembrando a vocês, 9 frames ativo aí. Cara, tô trazendo em cima da hora aqui as novas caixas, mas estamos aí, cara. Tô preparando a maratona para vocês, igual avisei que vai ter. Cara, é o seguinte, temos 900 dólares e hoje eu vou abrir aqui as novas caixinhas da semana aqui do IEM, do Major aí, cara. Na verdade vai durar um pouco mais, vai durar mais 7 dias aí, então não tem nem problema de estar um pouco atrasado, que essa daí vai durar um pouco mais. Vamos abrir muita delas aqui, cara. Olha, 1 dólar Virmanek Twitch, cara. Nossa, 21 dólares com. Começando no profit. Insano. Não precisava nem abrir mais quando dá profit assim. Acerta se trocar de caixa, que a chance de dar ruim é grande. Tá vendo? Se deu profit, troca de caixa. Não tem porque você abrir uma caixa várias vezes. Mas bora lá, bora lá. Vamos ver aqui. Tá, esse daqui deu ruim, eu acho. Cortex, Windsor. 4, 11. É. 10, gastamos 11, ganhamos 10. Com um bônus ali de 40% paga. 7 não pagou, 22, perdemos. Vamos ver aqui. Pô. Tá, 9, não deu bom, tá? Essa daqui, primeiro deu bom, essa daqui não. Terceira. Caixinha CSGO. Cara, CZ é bonita, mas é barata. Famas interessante. A casinha. Ó, a CZ é bonita, mas é barata. Vem uma USP. White Out de. 4 dólares. Nossa, podia ter sido muito melhor, cara. É, por enquanto não tá dando muito bom essas caixinhas novas pra gente, não, cara. Vamos abrir aí. Tem semana que é boa, tem semana que é ruim. Às vezes a gente tá com azar. Pode ser que você abra e você ganhe uma coisa muito boa. Vamos ver aí, cara. Ó, Blood in the Water, profit. Só ela paga tudo, 33, 51. Profit. Vamos abrir mais 5. Cara, meu número da sorte aqui no site é 3, cara. Sempre que eu abro 3 dá bom, cara. Só que eu prefiro abrir demais, velho. Não tenho muita paciência ficar abrindo de 3, mas. Cara, CZ bonita, mas barata. Vou comprar essa CZ, velho. 3 normalmente é o número da sorte aqui, mas. É, não foi dessa vez, vamos ver. Uma casinha interessante, safety. Tá, com bônus ali pagou. Sem o bônus, né? Sem o bônus. Cara, podia ter ficado na luva, tá? Interessante por enquanto essas duas. Vamos pra Changelers, que já fica um pouco mais interessante. Tem muito item ruim, mas tem uns itens interessantes, tipo Injector. Frequentemente Brit, uma desertinha essa daqui tava interessante, uma Glock Gamma Doppler também. Podia ficar na Alp. Deu muito ruim. 18, 44 deu muito ruim. Faca, não. Ruim de novo. Por enquanto, bem ruimzinha essa Changelers. Ruim. Não, não curti não, cara. Sinceramente, Changelers, ó, piorzinha de todas por enquanto. Vamos pra Legends, vamos abrir uma Legends, 8 dólares. Cara, essa Legends aqui, ela tem Cobalt, Ocean, Alpibum. Que vem? Vamos ver. Eita, o microfone tá meio ruim, pessoal. Pode ser que esteja. O microfone tá estranho essa semana, velho. Vamos ver aqui. 10, modo rápido. Opa, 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 nada bom. 41, gastamos 88, nada bom. Mais 10. Cara, 15, 12, 63. Não, é. Tirando bônus ali, deu elas por elas, mas. Por enquanto, as duas primeiras, essas daqui mais ou menos, a Changer não, CSGO não. 1 milhão 250 mil dólares. Vamos abrir essa daqui. Ver o que vem. Cara. É, tem uns itens legalzinhos, mas nada muito interessante. Tá, tem uma caixa, tem um kit Amigo se move, né, cara? Kit se move é interessante. Mas podia ser melhor essa caixa aqui. Opa, veio a luva! 220 dólares. Deu um bom, deu uma recuperada pra gente.
Cara, tô no pro... tirei Profit, acho que vou sair dela. Não tem nem por que ficar abrindo, velho. Essa USP aqui é Profit. 13, 30, 62. Cara, por enquanto tá dando bom, velho. Vamos abrir mais 4. Tá, agora deu ruim, vamos sair dela. Cara, vamos pra caixinha Champions, 22 dólares. Essa daqui tá muito interessante. Essa caixinha é full all-in, você ganha um negócio muito bom, você vai se ferrar. Porque as porcentagens dela tá bem ruinzinha por causa dos itens que é bem caro. Então é. Tem chance de você tirar alguma coisa muito boa ou coisa muito ruim, velho. Aí tem chance de você tirar alguma coisa muito boa. Ó. Duas por enquanto, prejuízo. Três, prejuízo. Nossa, prejuízo, tá vendo? 20 pra 2. Não, não tá dando bom. Tô sem sorte nessa caixa, hein? Que vem agora? Luva, luva, faca, faca. Cara, tá. Não, não deu bom. Cara, gostei. Novas caixinhas tá diferente, cara. Não tá muito boa, sendo sincero pra vocês. Tem, já tiveram caixa muito melhor no site. Tem semana que tem caixa muito melhor. Mas não tá das piores também. Já teve caixa bem pior no site. Tem caixa melhor? Tem caixa melhor, sem dúvida, aí no site. Mais barata. Tem caixa pior também, sem dúvida. Então, cara, ó, é, começamos com 900, com 40% de bônus, daria 680 ali pra ter 900. Então, Profit em cima do bônus. Não tá ruim não, cara. Esse foi o vídeo. Quem puder deixar aquele like, se inscrever, eu agradeço. Lembrando, em breve vai começar a maratona com doação pra vocês. É nóis, valeu, falou, fui!